Polícia Nacional Timor-Leste, por carrela paradeiro Grupo Balu, neve comete e acaso assalto no estragos em minha propriedade e a área Kampung Alor. Lihusi conferência imprensa neve halau e a comando Polícia Município Dili, segunda ne, segundo comandante Polícia Município Dili, superintendente Polícia Euclides Belo relata, zoveng nen rua ho inicial AC no AD, neve mak viral ho tato anti-PNTL, FFDTL no anti-BOP, antes ne comete ia crime assalto no estrago e mania propriedade ia area Kampung Alor no hetan baku husi Grupo Balun. Tanto acontecimento orseik, laran vi 21, acontecimento crime dano, aus crime dano estrago sasan, no assalto husi jovem na Indua, ou alias AC, no AD, neve agora da UCI Viral, se era na rua Ida Moço e Reninha que foram com a Viral Tató, neve a querer anti-PNTL, anti-FDTL, não temos anti-BOP, BOP nem polícia, neve tá aí sendo que foram com a UCI Viral, e tuir informasi yang kita dapat kena ya, ini hitam kata sirian itu lah, antrinya komete mas yang krim, dan asal tu nilai mas sirian komete. Be, resultat dari investigasi itu sirian kena. Porta iran ini informasi yang memang kami informulu. Depois, di iran ini sirian itu lah, saya fikir vitima bah asal grup iran memang kah hal fikir asal masih berakhir. Impede captura te sirne rua te via sira con captura ana aguarda le comunica me polícia polícia po foto para submeter sirne rua vai a processo de investigação ou vai a submeter vai a participação processual para sirne rua responde a acto de investigação sirne rua comete mas mostra tanto vale ação selo ação crime selo torturação baco agressão física, deve ser na Roma, se é feita vítima. São crime. E a polícia lá reba partes, A ou B. Polícia reba se é demais acontece, considera cada crime, polícia foi medida. Também é uma coisa, na verdade, ali na Roma, também é uma coisa, foto viral, né? Agora, minha, na detenção policial, para assumir completamente o processo de investigação de vez, exceção e investigação criminal pende ele dirige. E pende, como não pende, mas pedimos, como não pende, decidido de orientação, baseado em vídeo, nesse era mesmo que a hija, boca tu irona, se era na mesmo halo asam fisiko sursi nero Euclides dehan polisi sela hareba parte AKB mai be polisi se foti medida ba asam lebe mak polisi konsidera hanesan krimi ya bibang ne segundo komandante ne mos informa kata bazea ba video ne be viral ya media sosial komando polisi munisipi di Limos orienta buka tuir grupu ne be mak halo asam fisiko hasoru siranen rua. Polisi investigação criminal Mos Hareona precisa submeter vítima na Nruane bai a teste médico. Claudius de Jesus, STL News.